Muito bom dia, saindo de Urubici, senhoras e senhores, aqui nas placas do caminho, não sei se vocês perceberam no vídeo de ontem, tem alertas tipo neve na pista, gelo na pista, cuidado com gelo e coisas do tipo, hein? Aqui é o frio mais frio do mundo é aqui, e a trovoada vai dar sua primeira partida aqui nesta região, então. Vamos ver. Aqui se abre duas vezes. Vai lá. Aqui, olha lá, senhoras e senhores. Toda viagem, toda expedição tem o dia do purgueiro, né? Tem a noite do purgueiro, na verdade. A gente escolhe um hotel, procura. Cara, que... Esse hotel que a gente ficou aqui, como eu falo, quando ele tem alguma categoria, a gente ainda fala de uma a cinco garras, né? Esse aqui nem unha não tem mais. Esse aqui tá um papagaio velho, sem bico, sem garra, sem nada. Pensa num purgueiro, gente. Aqui eu acho que é uma cidade voltada mais para camping. Você traz todo o seu apetrecho, suas coisas pra cá. A gente procurou hotelaria aqui, mas nada. Isso que dava como era o melhor. A gente veio pra cá, meu Deus do céu. Se é o melhor. Mas vamos lá, vou fazer o seguinte. Vamos continuar mais um dia de expedição. Hoje nós chegamos em Itapema. Mais um dia de expedição. Trovão. Cinzento. Senhoras e senhores, saudações. Aqui quem vos fala, Leonetão. Falamos direto de Urubici. Saída para a Serra do Corvo Branco, na Serra Catarinense, e vamos começar mais um dia da expedição Cinzano, senhoras e senhores. Olha aí, a gente está na SC 370, e a estrada acabou, o asfalto de novo. Agora tá aventura total. Programa Aventura Total, senhoras e senhores. Olha aí, que beleza, hein? Estamos por volta de 4 ou 5 km da Serra do Corvo Branco. Deus tá abençoando, parece que tá abrindo um solzão ali, ó. Vamos chegar lá, vai tá sol. Vocês vão ver um paredão de 90 metros de altura. É coisa de cinema. E a Serra do Rio do Rastro vai ficar pro ano que vem. De novo, Netão? De novo. Isso é sinal que quando acontecer será muito bom. É assim que você tem que pensar na vida, entendeu? Relaxa. Vamos fazer o seguinte. Estamos chegando. Eu tô mostrando para vocês aqui mais um trecho de terra. E assim que a gente estiver lá na Serra do Corvo Branco, lá propriamente dito, eu paro. Eu tô contra o sol também. Acredito que vai ficar um pouco fática essa imagem. Beleza? Bora lá! Senhoras e senhores, estou prestes a chegar ali na Serra do Corvo Branco. Menos de 2 km ali, ó. Eu acho que tá bem ali, ó. Olha lá. É que o sol tá contra a gente. Mas nós vamos chegar, na hora vai ter um solzão lá. Graças a Deus por isso. Olha a trovada. Olha que vale esse aqui. Olha essas araucárias ou pinos, não sei agora. Olha isso, gente. Olha que cenário paradisíaco. É muito legal, gente. É muito top. Olha que sensacional. Tá vendo? Tem uma montanha desse lado, tem uma montanha ali, tem uma montanha aqui. A gente veio pelo meio dessas montanhas. Tem uma montanha aqui, a gente vai passar no meio dessa aqui agora. Ó, muito top. Essa expedição Trovão Cinzento tá legal, hein? Nossa, tirando purgueiro, gente. Nossa, como é que pode? Pegamos dois quartos. Um dos quartos chuveiro não sai água quente. Aí como tava no outro, a gente nem quis levantar o acampamento para mudar de quarto, enfim. Internet fraquíssima, tão fraca eu não consegui subir o vídeo. Um dos vídeos. Não consegui responder. Nossa, pra fazer a rota pelo mapa deu trabalho. Gente, terrível. Até a Claro, que é meu celular, é claro, tá ruim aqui. Mas não tem problema não. O que importa é isso aqui, ó. É glória a Deus. Thank you.
Senhor meu Deus, quando eu maravilhado chego a olhar as obras de tuas mãos, olhando assim estrelas vidizantes, e meu coração com tão grande és, meu Deus. Então minha alma canta-te, Senhor, qual grande és tu, quão grande és tu. Então minha alma canta-te, Senhor, quão grande és tu, quão grande és tu. Olha aí, senhores, olha aí, chegamos na Serra do Corvo Branco e Deus preparou sem nuvem. Obrigado, meu Deus. Olha aí, olha quem quer fazer aventura aqui, ó. Obrigado, meu Deus. Ele preparou um momento sem nuvem. Eu achei que ia estar com nuvem aqui, senhores. Olha que lindo, gente. Vocês estão olhando aqui? Nossa, olha a altura. É 90 centímetros de altura esse paredão aqui. Nossa. Esse é o paredão das montanhas? Esse que é o paredão das montanhas. Nossa. Senhoras e senhores. Nossa. Com grande estudo, Senhor, meu Deus. Que coisa. Obrigado, meu Pai. Chegamos, senhores. Chegamos. Impressionante. Olha só. Olha isso. Olha isso. Eu vou lá pegar o casaco. Sensacional, senhoras e senhores. Olha. Tá frio, tá bom? O pessoal tá tudo capotado ali, tá um frio. Imagina eu de bermuda aqui, camiseta. Olha aí. Senhoras e senhores, façam esse trajeto aqui. Façam, olha lá embaixo. Olha isso. Senhoras e senhores, aproveitando para informar, estamos com a tração ligada, olha lá. Para subir ali com mais segurança, com mais qualidade. Não que necessitasse, mas um 4x4 é sempre bom você estar com ele ligado, né? E olha aqui. Olha lá. A Serra do Corvo Branco, senhoras e senhores. Olha aqui, olha essa curva. Olha aí, Deus mandou um solzão daqueles agora aqui. Esse Deus é maravilhoso. Olha essa curva aqui, rapaz. Ó, olha isso. Olha aqui. Olha aqui. Olha a biga d'água aqui, tá com sede. Olha isso, senhoras e senhores. Nossa, não sei se vocês conseguem.
lá no alto. A gente saiu de lá da garganta. Vocês viram que a gente cruzou com o caminhão subiu aqui, hein? Caminhãozinho 3 quartos, né? Caminhãozinho. Passado, a gente queria passar aqui de Corolla, ainda nem que não passou, hein, senhoras e senhores. Não ia ter esse grau de emoção. Acho que o Corolla ia ficar assim, enganchando por aí. Olha esses paredões, senhoras e senhores. Olha o buraco aqui. Estou batendo um colono que abriu essa estrada, primeira vez. 200 anos atrás. Ele mexe tem um vestígio de asfalto. E os caras batendo de bike aqui, olha lá. Olha aí. O cara mandando ver no bike. Olha lá em cima. Tem que ver de lá. Olha lá o garganta lá. Olha aí no Google aí, Google Maps, e olha, Serra do Corvo Branco. Olha o... Eles estão descendo ela com um netão aqui em tempo real. Vamos voltar, velho, depois vamos voltar. Para aqui tirar uma foto. Vamos lá. Aí, senhoras e senhores. Olha o precipício aqui. Olha lá. Olha esse vale. Como que você vê uma imensidão como essa, tão perfeita assim, e você não fala? Ainda tem gente que duvida que não existe um criador, não existe um design inteligente aqui. Olha a trovada aí. Olha isso, senhoras e senhores. Olha isso. Sensacional, né? Sensacional. A trovada aí. O Miguel ali. Obrigado. Eu tinha vontade de conhecer essa serra também. A do Rio Rato eu já conheci. Passei com Corolla Garboso lá uma vez. Aí essa aqui. E eu achei que, repetindo, Deus preparou um dia sem nuvem, gente. Não tem nuvem. Olha só, a gente saiu do hotel tudo
meio nublado assim, meio com neblina. Falei, ah, chegar lá não vai ver nada. Olha, estamos vendo tudo, gente. Dá pra ver tudo. Um dia perfeito. Perfeito! Obrigado, meu Deus. E vou resumir com duas palavras. Parabéns! Retomando a descida, tração 4x4 ligada. Com certeza que no celular vocês não vão conseguir olhar toda a imensidão do que eu estou vendo presencialmente aqui. Na própria viagem que vocês puderem fazer, venham conhecer a Serra do Guanabara, venham conhecer. Olha isso. Vem descendo, não, o carro vem subindo ali agora. Tá vendo o pretinho aqui, ó, tem. Até o sinal do GPS some, meu amigo. E assim, o filho chora e a mãe não vê. Expedição Trovão Cinzento. Por isso que eu falo pra você, né? Você deixa Deus preparar as coisas pra você. Gente, olha isso aqui. Olha a fundura disso. Se eu tivesse vindo ano passado aqui com o Corolla. Para de frente, que é ali, ó. Vou voltar que não cabe dois ali, ó. Aventura, aventura. Um pedacinho de asfalto, tá vendo? Ah, já tá acabando a serra. Já vi o final dela lá embaixo. Quem quer voltar de novo? Dá pra vir de carro? Dá, tranquilamente. O negócio é 20. O negócio é 20. Você vira bicicleta, moto, caminhão, carro na frente? Dá pra vir. Fique colocando obstáculo. Não espere a quantidade 100% perfeita. E assim
Nós chegamos ao final da descida da Serra do Corvo Branco. Olha aí. Olha aí, senhoras e senhores. Gostaram da cobertura do BDA 4x4 para vocês aqui na Serra do Corvo Branco? Sensacional, hein? Olha lá. Que cruzamos essa serra. A Serra Catarinense, essa aqui, chapadão, ó. Essa é a Serra Catarinense, ó. Isso que vocês estão vendo aqui, ó. Aí é a Serra Catarinense. Agora vamos para Itapeva. Nossa, gente, que legal. Não, acho que não vou pôr nem rapidinho. Vocês vão acompanhar em tempo real a descida da serra. Vou ter que acompanhar em tempo real, beleza? Show de bola. Show de bola, olha aí. Nota 10, tô até meio... Sensacional, gente. Sensacional. Companheiro ali, ó, lá do Mato Grosso, parou ali, tirou foto, ele desceu, agora vai subir, ó, com a motona preparada também pra trilha. Fomos conversar ali e tal, trocar ideia sobre o hotel, essas coisas, ele ali, ó, falando do Mato Grosso, falou, onde que é? Do Mato Grosso. Falei, ó, tem um canal aqui e tal. Falou, rapaz, que legal lá, tá, vai voltar. Ele desceu, tá voltando, ó. Só como a gente tá indo pra Itapeva, a gente tá indo pro litoral agora, agora o nosso rumo é aqui, ó. Na próxima vez a gente sobe, né, meu bem? Sensacional. Sensacional, senhoras e senhores. Ó, eu sei que o pessoal até é muito repetitivo. Gente, eu não tô acreditando nesse sol que tá fazendo aqui agora. Obrigado, pai. Obrigado. Em nome de Jesus, muito obrigado. Por um momento eu achei que ia estar uma neblina aqui pelo que tava no hotel. Acho que vocês viram o jeito que tava o clima na filmagem da caminhonete. Quando eu chego aqui, esse sol, gente, não tá quente, não tá frio. Tá na medida certa, temperatura certa, luminosidade certa, não tem nuvem nenhuma. E Deus preparou hoje. Deus preparou. Isso aqui foi Deus que preparou. Já digo logo pra vocês. Ano passado de Corolla não ia ter toda essa aventura. Eu subi e desci 4x4 ligado, tá? Pra informação da galera aí. Subi e desci 4x4 ligado. A partir de agora aqui, acho que eu vou desligar ele. Normal. Ou vou com ele ligado. Afinal de contas, está de chão. Show de bola. É isso aí, eu não consigo parar de filmar aqui. Sabe quando você fica querendo filmar tudo para não faltar nada? Tá vendo? Aqui tá um lugar assim, gente, ó. A serra começa aqui, né? Vocês estão vendo o chapadão aqui, ó. Chapadão aqui, ó. A serra começou aqui, né? A serra começa aqui, ó. Aí aqui tá assim, tem esse elevado da estrada aqui. E tem um vale aqui embaixo, ó. Cheio de araucária, pinos, aquelas pinheiros, aquelas tudo. Olha só. Olha esse momento aqui, olha isso aqui. Eu espero realmente estar transmitindo para vocês tudo que eu esteja vendo aqui através dos vídeos. Mas a experiência sensorial de estar aqui, se presenteie, dê a si mesmo esse presente. Venha com a sua família, venha com sua aventura. Venha. Olha essa foto que eu estou aqui. The Oscar for Best Picture is presented to... Acabou o asfalto, aliás, acabou a estrada de chão e chegamos no asfalto. Então a Serra Catarinense foi vencida, senhoras e senhores, pelo BDA 4x4. Estamos aqui, ó. O asfalto chegou ali, vou desligar a tração agora. Vou deixar só na integral da caminhonete. E vamos continuar agora, rumo ao mar agora. Rumo ao mar. Que expedição é essa, hein? Que expedição é essa aqui? Espero que vocês estejam gostando. Essa aqui tá naquelas para marcar. Sensacional. Ó, vou desligar a tração, certo? Olha lá, desligando a tração. E aí você engata a rézinha tradicional. Ó, engatou a ré. Olha lá. Olha lá, desligou a luz da tração, beleza? Agora a tração está 100% desativada. Sensacional? É, meu amigo, agora vamos embora. Vamos, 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 vamos. Que sensacional. Existem momentos na vida que você fica sem palavras. Entra uma mosca aqui dentro. Acabou de passar
um fusquinha aqui agora, acabou de passar um fusquinha. Senhoras e senhores, olha o problema dessas chuvas que deram aqui em Santa Catarina esses dias, olha só. Afundou metade da pista, literalmente, não é força de expressão não, tá? Afundou literalmente. Olha isso. Lá em Gramado tá acontecendo um negócio parecido na cidade, né? E afundar. E olha aqui. Olha aqui. Já, eu não sei se esse caminhão tá indo pra serra ou pra alguma fazenda, né? Olha só. Traçadão. Será que ele vai subir a serra? Acho que não sobe um caminhão desse tamanho, não sobe aquela serra, né? Tá indo pra alguma fazenda aquelas ali que vocês viram. Olha aí. Tá vendo ali aquela camada ali de baixo? Ativa, né? Ali é o aterro que eles fizeram com brita e o asfalto em cima. Mas não aguentou, não. Não aguentou, não. Afundou aqui tudo. Afundou assim, ó. Afundou, rapaz, olha ali, olha os pinos aí. Será que vamos fazer uma? É, pela quantidade de pinos que tem aqui, um pertinho do outro, isso aqui é plantação, né? Isso aqui deve ser plantação. Logo, logo vai ter o manejo aqui rural pra tirar daqui. Olha a trovoada ali, ó. Caramba, senhoras e senhores. Sensacional. Essa é a palavra. Sensacional. Que expedição é essa? Já faz algum tempo que nós estamos rodando e esse rio aqui, ó, fica do lado da BR, olha só, SC, agora estamos na 475, BR-475, desde lá de, da Serra do Corvo Branco, a Iurê, tem um rio aí, ó, e ele é um rio de pedras. Existem momentos assim que dá pra ver ele certinho aqui no vídeo, ele fica de frente, ó, ele tá paralelo à BR. A estrada. Olha a ponte dele aí, olha lá. Olha lá, rio de pedra, olha só. É cada cenário, um mais legal que o outro. Melhor, seguindo não, acompanhando, não é mesmo? Estamos na 101, senhoras e senhores. E estamos, vamos passar na ponte Anita Garibaldi, aqui na como é que é? Lagoa do Amauri. Como é que é, Gabriel? Isso, é cidade de Bananal. Cidade de Bananal, olha só, senhoras e senhores. Que sensacional aqui. Não me lembro da gente ter passado aqui. Acho que eu passei uma vez de caminhão lá naquela pontinha menor lá, ó. Uma pontinha menor ali, ó. Acho que eu passei uma vez quando fui buscar caminhão. Caxias do Sul. Aqui. Olha aí. Ladeira. Olha o mar. Já estamos vendo o mar. Au. Uia. Chegamos. Estamos chegando no nosso destino. Não me engano, eu passei por ali mesmo quando tava no caminhão buscando a prancha lá em. Se eu não me engano, não me lembro dessa ponte. Pô, se bem que foi em 2011, né? De lá se vão 12 anos, 2012. Enfim. Estamos agarrados na orelha. Expedição Trovão Cinzento, que tá demais essa aqui, hein? Essa foi daquelas históricas, hein, senhoras e senhores?
Show de bola. Aí cruzamos a ponte. Ainda falta 150 quilômetros. É médio. BR-101, Grande Florianópolis, cidade de São José aqui. Eu tava olhando, senhores, olha a diferença dos trânsitos, né? A gente tava ali naquelas estradas serranas, praticamente só nós, um outro carro. Aí você chega na BR-101 dessa e olha o movimento de carro pra lá e pra cá, pra lá e pra cá, daqui pra lá e de lá pra cá. De lá pra cá, de lá pra lá, de lá pra cá, de lá pra lá. A vida como ela é, né? Olha aí. Estamos chegando, 50 quilômetros. Estamos chegando. Encerrando a ida da Expedição Trovão Cinzento. Olha, velho. Não é só a ida, vai ter a volta. muito bem, senhoras e senhores. Chegamos, chegamos. É nessa. Esse prédio aqui, ó. Alê! Beleza? Nós chegamos agora. Rapaz, chegamos aqui agora. E olha isso. Está escrito nas estrelas, né? Do ladinho da vaga aqui da vaga da Trovoada. Trovoada. Uma SW4. Fala, Divas! Missão dada é missão cumprida. Primeira parte da Expedição Garbosa concluída com sucesso. Chegamos na casa da vovó, olha aí. Tem um inscrito que falou assim, ó, vamos encontrar no shopping do Russo e Russo. É aquele shopping ali por acaso? Acho que não dá pra se encontrar lá as caminhonetes todas, né? Tem que ser um lugar mais aberto, eu acredito. Mas se fosse shopping é na frente aqui de onde eu tô. Beleza ali ele. Objetivo final, o mar. Estamos em Itapema aqui, senhoras e senhores. Meia praia, sensacional. Sensacional. Nota 10, né? Olha lá. Deixa eu dar um zoom lá no mar. Olha lá. Chegamos, depois de todas as aventuras. Vocês viram aí? A Serra do Corvo Branco. Olha quem tá pronto pra praia aqui, não. Olha quem tá pronto pra praia aí, olha aí. Já tá pronto? Uhum. Que é isso, hein? Tem mais um andar aqui em cima? Acho que tudo. Então, senhoras e senhores, encerramos esta jornada. Concluímos a primeira parte da Expedição Expedição Trovão Cinzento. Toda parte da Expedição Garbosa. Expedição Trovão Cinzento. Com a conclusão, concluído com sucesso, senhoras e senhores. Já cheguei aqui, já comi um torresmo. Vamos vinho. Vamos almoçar uma feijoada agora. Eu também suco de uva. Suco de uva, isso aí. Show de bola. Agora que cansei aqui, agora que ficamos desarmados, deu aquela canseira, sabe? Mas tudo bem, vamos encerrar na orelha? Vamos encerrar o último dia da ida, hoje, agora que... Vocês viram a serra do Corvo Branco? Sensacional! Águia Automecânica 4x4, respeito por você, respeito por sua caminhonete. Até o próximo dia da expedição. Trovão Cinzento, se Deus quiser, e aquele abraço!